chegando uma ótima hora aqui no palácio. Tá tendo a troca da guarda e era algo que eu gostaria de ver há muito tempo. Dizem que a família real não fica aqui todo o tempo, só em alguns períodos do ano. E que quando acontece, quando ela tá aqui, a guarda troca duas vezes por dia. Ó, lá que já foi feita a troca, eu vou tentar chegar perto do guarda para tirar uma foto. Vamos ver. Vou pedir para alguém tirar uma foto para mim e aí eu mostro na edição do vídeo. Vamos ver. Olha lá. Ele manda parar. I did it! Consegui tirar uma foto. Esses daqui são mais bonzinhos. Eles não deram susto em ninguém. As pessoas conseguiram chegar um pouquinho mais perto. Mas é muito legal. Eu, se fosse eles, ia detestar tirar foto. Mas é a profissão deles. E eu não sei se a família real tá aí não, hein? Meio vazio, tô meio parado. E aí, passando aqui pelo castelo, tem uma ponte bem bonita. Vamos lá. Ah, o ônibus de turista que eu nunca peguei. Não sei porquê, mas quando der eu pego. Eu acho que deve ser bem uma fortuna, se vocês querem minha opinião. Gente, esse é um dos lugares mais conhecidos aqui de Copenhague. Se você colocar Copenhague no Google, provavelmente será a primeira foto. E é muito lindo. Hoje o dia está nublado, então não parece tão bonito quanto em dias de sol. Em dias de sol também enche muito mais. E aí esses barcos aqui fazem passeios. Eu não fiz ainda, mas o dia que eu fizer eu mostro para vocês com certeza. Do lado de lá, tem vários restaurantes e as mesinhas ficam por fora, as pessoas sentam lá pra comer. Eu não fui porque eu acho muito caro e não sei, eu acho que comer sozinha é meio chato. Mas o passeio de barco eu quero fazer em breve. Só mostrando um pouquinho, vou deixar o nome do lugar certinho porque eu não sei pronunciar. Mas é muito lindo, vale muito a pena. Quem vier pra cá um dia, com certeza tem que vir aqui conhecer. E é muito legal porque não tem nada protegendo. Se der a louca que a pessoa cai e fica assim, tipo eu. E tem embarcações que não são comerciais, né? São de pescadores ou de alguns moradores que tem barco para velejar no verão. E deixa estacionado aqui, cada um tem sua vaguinha.